Fala galera, Anderson aqui e hoje eu vou ensinar vocês a alterar o nome de um roteador da Cisco. Primeiramente, vamos aqui na parte onde ficam os equipamentos, clicamos na primeira opção de roteadores, vão listar todos os roteadores que a ferramenta Packet Tracer fornece. Você pode escolher a primeira opção, clica no ícone e clica na parte branca. Ele vai criar um objeto na tela, esse objeto é o roteador. Se você der dois cliques nele, você vai abrir a tela de interface gráfica. Agora temos que vir aqui em CLI, que é Command Line Interface. Só basta digitar um não nessa opção. Ele vai abrir o um modo de usuário. Esse modo de usuário ele é bem limitado, então nós temos que elevar o nível para poder alterar o nome do roteador. Para isso, utilizamos o comando Enable. Se você digitar só N, EN e apertar o Tab, ele completa o comando para você. Aperta Enter. Agora estamos no modo privilegiado, seria um modo root, mas esse modo ainda ele é um pouco limitado. Então vamos elevar mais um pouco o nível. Digite Configure Terminal. Agora vamos entrar no modo de configuração global. Esse modo de configuração global existem vários comandos, entre eles o que altera o nome do roteador. Vamos utilizá-lo. Hostname. E vamos dar o nome para o roteador que você quiser. No meu caso, eu vou dar o meu nome. Anderson RT. Enter. Ó, como vocês podem perceber, Anderson RT agora é o nome do roteador. O nome foi alterado com sucesso. Para você retornar ao nível anterior, basta digitar Exit. Apertando Enter de novo, você volta para o modo root. É o modo privilegiado. Se você apertar Exit de novo, você volta para o modo usuário. Valeu, galera. Era isso. Um abraço.